Uma outra abordagem que a gente utiliza bastante na ecologia é a abordagem de seleção de modelos. O que é seleção de modelos? Bom, para isso precisamos primeiro entender o que são modelos. Então, eu gosto de pensar em modelos basicamente como se fossem hipóteses. E nós podemos ter diferentes hipóteses em um mesmo estudo. Nós não precisamos ter uma única hipótese e uma única hipótese nula. Nós podemos ter várias hipóteses, sendo que a hipótese nula vai ser uma das nossas várias hipóteses. Então, nós podemos, inclusive, ao invés de falar hipótese nula, falar modelo nulo. Que é um modelo no qual a nossa variável resposta não está sendo afetada por nenhuma das nossas variáveis explanatórias. Então, digamos que eu estou trabalhando com a abundância de um passarinho qualquer e quero saber o que, que afeta a abundância desse passarinho. Bom, podemos pensar em várias coisas que afetam a abundância dele. Então, vamos pensar em três variáveis. No caso, abundância de predadores, tipo aves de rapina, abundância de recursos, tipo insetos, supondo que seja uma espécie insetívora, e efeitos antrópicos, representados aqui pela estrutura viária. Então, nós podemos ter diferentes modelos. Nós podemos ter um modelo de que a abundância do passarinho é afetada, por exemplo, apenas pelas aves de rapina, ou que ela é afetada apenas pelos insetos, ou ela é afetada apenas por estrutura viária, ou não é afetada por nenhuma dessas coisas. Nós também podemos ter modelos como que a abundância do passarinho é afetada por duas variáveis. Então, ela pode ser afetada, por exemplo, por predadores e recursos, ou por recursos e estrutura viária, ou por predadores e estrutura viária. E nós também podemos ter modelo de que as três variáveis juntas afetam a abundância do passarinho. Então, nós temos aqui várias hipóteses. Nós temos três variáveis explanatórias, mas nós temos diferentes combinações dessas variáveis, porque elas podem atuar juntas, mas elas também podem atuar separadas. E nós temos um modelo nulo de que nenhuma dessas variáveis explanatórias afeta o nosso bichinho. Então, seleção de modelos, nós basicamente queremos ver qual ou quais desses modelos ou dessas hipóteses tem maior suporte nos dados. Que aí entra a questão de verossimilhança. Então, verossimilhança é basicamente a probabilidade de que um certo modelo estatístico gere exatamente o conjunto de dados que nós obtivemos. Eu vou explicar isso melhor mais pra frente. Mas, basicamente, digamos que nós temos um modelo de que a abundância do passarinho segue uma distribuição estatística cuja média é afetada pela abundância de predadores. Então, para cada abundância de predadores, nós vamos ter um certo valor médio esperado para a abundância da nossa espécie de passarinho. Bom, beleza, mas esse valor médio, existe uma distribuição aleatória ao redor desse valor médio. Lembra da função de distribuição de probabilidades? Pois é, ela está aqui novamente. Então, por exemplo, nós podemos esperar um valor médio de 15 passarinhos naquela área, para uma dada abundância de predadores, mas, mesmo que o valor médio esperado seja 15, nós podemos esperar 14, ou 17, ou 12 passarinhos. Então, o valor 15 vai ser mais provável, mas outros valores também são possíveis de serem observados. Então, verossimilhança é uma medida que diz qual é a probabilidade de que a gente observe exatamente aquilo que nós observamos. Beleza? Mas uma probabilidade muito baixa, porque a probabilidade de um modelo estatístico gerar exatamente um determinado conjunto de dados é uma probabilidade muito baixa. Então, normalmente, nós não trabalhamos com a verossimilhança diretamente. Nós trabalhamos comparando a verossimilhança entre diferentes modelos. Então, eu posso ter um modelo cuja probabilidade seja de 1%, probabilidade baixa, e outro modelo cuja probabilidade seja de 0,1%. Então, o primeiro modelo é 10 vezes mais provável do que o segundo modelo. E aí entra a questão do que a gente chama de razão de verossimilhanças, Latent Ratio. Você divide a verossimilhança de um modelo pela verossimilhança de outro modelo. Que é uma
das formas de comparar modelos estatísticos com base na sua verossimilhança. E uma questão importante é a gente levar em conta também a complexidade do modelo. Complexidade pode ser entendida como o número de variáveis ou o número de parâmetros naquele modelo. Então, quanto mais complexo o nosso modelo, mais fácil ele se ajustar ao nosso conjunto de dados. E dependendo da complexidade do modelo, a gente ajusta qualquer coisa, até mesmo elefante. Então, nós não queremos ter modelos complexos demais. Por exemplo, porque existe uma coisa chamada sobreajuste, overfit, que quando o modelo se ajusta perfeitamente ao nosso conjunto de dados, mas ele não representa o processo que gerou esses dados. Então, modelos muito complexos podem gerar esse problema de overfit. Portanto, é legal a gente ponderar. Nós fazemos uma ponderação entre o ajuste do modelo, que é a sua verossimilhança, seu likelihood, e a complexidade do modelo, que pode ser entendido como o número de parâmetros. Então, uma medida que a gente usa para isso é o critério de informação de AKIC, o famoso AIC, que basicamente pondera a verossimilhança com a complexidade do modelo e nos diz qual é o modelo mais parcimonioso. O modelo mais parcimonioso é aquele que não é nem simples demais, porque o modelo simples demais não está mostrando, não está se ajustando aos dados, não está mostrando o processo que tem gerado aqueles dados, e nós também não queremos um modelo complexo demais, porque ele pode se ajustar aos dados, mas ele pode ter sobreajuste, overfit. Então, ele se ajusta aos dados, mas também não representa o processo que gerou esses dados. Então, não representa o que está acontecendo aí de fato, biologicamente e ecologicamente. Portanto, uma coisa importante é a gente fazer essa ponderação. Eu vou falar mais sobre esse critério de informação mais pra frente, mas é de geral isso. Então, seleção de modelos, nós temos vários modelos, várias hipóteses, e procuramos selecionar o modelo ou a hipótese mais parcimonioso, ou seja, aquele que tem bom suporte nos dados e que não é complexo demais. Então, que o modelo mais plausível de representar o processo estatístico que tenha gerado os nossos dados. É basicamente o modelo mais plausível. Inclusive, nós podemos trabalhar com seleção de modelos se nós temos uma única variável explanatória. Por exemplo, tem um trabalho que eu orientei que nós queremos avaliar como incêndios, sim, novamente estou falando de queimadas, como incêndios afetam a chuva de sementes na Mata Atlântica. Então, nós tínhamos algumas áreas de Mata Atlântica que passaram por queimadas e nós colocamos transetos, então linhas retas, indo desde uma parte dentro da área queimada até uma parte dentro da floresta. E nós queremos ver se existe uma variação na chuva de sementes, ou seja, na abundância, riqueza e assim por diante das sementes que caem nos coletores que nós distribuímos nesta área. E aí nós tínhamos algumas hipóteses. Por exemplo, uma hipótese nula é de que, basicamente, não existe variação. Então, a hipótese nula é de que o fogo não afeta a chuva de sementes. Isso não é muito plausível na Mata Atlântica, mas podemos pensar que, sei lá, se as sementes estão vindo de fora, trazidas pelo vento de outros lugares, talvez a queimada realmente não tenha afetado a chuva de sementes. Em alguns ambientes, isso poderia ser mais plausível. Outra hipótese que nós tínhamos é de que, por exemplo, na floresta, nós temos mais sementes do que na área queimada, mas não existe nenhum gradiente, é uma diferença abrupta entre os dois ambientes. Então, esse modelo que a gente pode representar graficamente por duas linhas retas, representando o valor médio de abundância, riqueza ou alguma outra coisa de sementes em cada ambiente. Nós temos outros modelos relacionados a efeito de borda, no qual existe um gradiente. Então, à medida que a gente se afasta da borda para dentro da floresta, a quantidade de sementes aumenta. E à medida que a gente se afasta da floresta para dentro da área queimada, a quantidade de sementes diminui, porque nós estamos nos afastando cada vez mais da provável fonte de sementes. Então, esse é outro modelo, no qual nós tínhamos gradientes, ao invés de ter uma diferença abrupta.
E dá para combinar as duas coisas. Nós podemos ter uma diferença abrupta entre os dois ambientes, mas também ter um gradiente perto da borda. Então, na floresta temos mais sementes caindo do que na área queimada, e na floresta perto da borda a quantidade de sementes diminui. E na área queimada temos menos sementes, mas perto da floresta a quantidade de sementes aumenta, embora não chegue a atingir os níveis dentro da floresta, mas ela aumenta porque fica mais próximo da fonte de sementes. Então, duas coisas legais para você ter em mente quando você trabalha com seleção de modelos. Primeiro, é legal você representar graficamente os seus modelos, as suas hipóteses, incluindo a forma do efeito, se é um efeito linear ou um efeito não linear, por exemplo. E outra coisa interessante é você ter explicações biológicas, ecológicas, para cada um dos modelos que você está avaliando. Porque senão você vai ter hipóteses estatísticas, mas você talvez não tenha hipóteses ecológicas. Então, é bem legal você pensar em mecanismos para cada um dos seus modelos, para cada uma das suas hipóteses. E, inclusive, quando eu estou avaliando ou lendo um trabalho, eu vejo que tem seleção de modelos e tem hipóteses baseadas em história natural, ecologia do grupo estudado, tipo, é muito legal isso. Então não basta entender da estatística, você precisa entender da ecologia, da história natural, enfim. Precisa entender o seu processo, o seu grupo e assim por diante. Afinal, nós estamos trabalhando com ecologia e não com estatística.